Vamos ao vivo agora com o Albert Silva, porque o Albert chega trazendo detalhes para a gente a respeito de um corpo que foi encontrado ontem aqui em Três Lagoas. Albert Silva, conta para a gente essa história. Bom dia para você. Bom dia, Ana. Bom dia, Beto Silva. Bom dia para toda a nossa audiência. Pois é, as ocorrências policiais, né? O setor policial foi bem movimentado aí nas últimas 24 horas aqui em Três Lagoas, destacando para esse corpo, né, que foi encontrado ontem por volta das 11 horas da noite. Esse corpo foi encontrado, um cadáver, né? Foi encontrado em uma residência na rua Antônio Pinelli, no bairro Vila Aro. Segundo informações, Ana, a gente também não tem muitos detalhes, né? Porque foi ontem por volta aí das 11 horas, mas segundo informações, um familiar foi até a residência e encontrou essa mulher sem vida. A polícia militar imediatamente foi aí até o local e aí agora a polícia civil passa a investigar esse caso. Portanto, ontem por volta das 11 horas da noite, esse corpo aí foi encontrado na rua Antônio Pinelli, no bairro Vila Aro. Esse corpo aí que foi encontrado aí por um familiar. E aí foi chamada a polícia foi até o local e agora a polícia civil passa a investigar o que realmente aconteceu aí com essa mulher moradora da Vila Aro, que acabou, né, por um familiar, acabou sendo encontrada morta aí. Ana, a gente continua com as ocorrências das últimas 24 horas, porque no final da tarde de ontem a Polícia Civil efetuou uma prisão, viu? A prisão em flagrante de um homem, esse homem que tem 26 anos, suspeito da prática de crime de tráfico de drogas, após recebimento aí de denúncias que davam conta que esse homem estaria comercializando drogas no bairro Novo Oeste, em Três Lagoas. Os investigadores foram, viu, iniciaram aí o monitoramento e viram aí dois indivíduos. Ao visualizarem a polícia, os dois acabaram correndo. Um deles entrou aí dentro do conjunto habitacional, sendo que eles entraram aí, um deles entrou aí em um apartamento, e aí os policiais foram até esse apartamento, localizaram aí várias porções de maconha, embalagens prontas aí para comercialização aí do entorpecente, R$ 130 em dinheiro. Ele foi autuado, né, e conduzido aí até a sede do setor de investigações gerais da polícia. Confessou sim que vende a substância, né, que foi apreendida pelos investigadores. E aí ele, juntamente com toda essa, com a droga, né, que foi encontrada, foi levado aí para a delegacia de pronto atendimento comunitário, foi levado para si e depois foi para a delegacia de pronto atendimento comunitário, ficando aí à disposição da justiça. Está aí crime de tráfico de drogas no bairro Novo Oeste e a polícia, né, atenta, conseguindo coibir, tirar de circulação aí todo esse entorpecente. Ana Cristina.